Fazendo um servicinho aqui de diagnóstico. Dessa vez diagnóstico de barulho na suspensão de um Seal. Realizando a troca aqui da bandeja da suspensão dianteira esquerda. Essa aqui é a peça velha. Ela apresenta uma folga excessiva no pivô. Esse aqui, ó, dá pra ver que ele é bem mais duro. Não comprime mesmo. Já esse aqui, a facilidade, tá bem fácil. Ocasionava barulho na suspensão. Trocar agora por novo e rodar.